E se você gosta de arte, né, e também de literatura, o seu lugar, a partir de amanhã, é em Cachoeira, no Recôncavo Baiano. A cidade vai sediar mais uma edição da FLICA, a Festa Literária Internacional. O evento segue até domingo, com programação para todas as idades. E a nossa equipe, claro, foi lá conferir os preparativos e você vê tudo agora. É uma festa muito pública e que vem várias pessoas para aqui para Cachoeira. Várias pessoas... tipo autores, a gente aprende mais coisa que a gente não sabia. Falou bonito, viu, Gabriel? Mas também pudera. Os 327 alunos da Escola Municipal Aurelino Mário de Assis Ribeiro, em Cachoeira, se preparam para acompanhar a festa literária todo ano. Um mês antes a gente vai estudando, aprendendo mais coisa com a Pro Romélia mesmo. Pro Romélia é uma incentivadora da leitura, daquelas boas contadoras de história, e sabe aproveitar o que a FLICA pode fazer de transformação na vida dos alunos. Através da leitura é que vem o desenvolvimento, é que vem, né, a criatividade, sabedoria, né? Então a FLICA traz muito conhecimento para, eu digo assim, logo em geral, né? Para todos, para a comunidade cachoeirana. Uma comunidade que muda e bem antes do início da festa literária. Cachoeira é um dos mais famosos destinos do Recôncavo Baiano. A cidade histórica, que fica a 130 quilômetros de Salvador, é famosa também pelo conjunto arquitetônico com sobrados, casarões, igrejas, lugares que vão sendo preparados para receber visitantes até de outros estados. Durante a FLICA, né, esse ano, constando já a 9ª edição, a gente já recebe o mesmo número populacional que nós temos, entre 35 a 40 mil pessoas circulando em Cachoeira durante os 4 dias do evento. Aquece, né, com muita incidência a economia local, principalmente a economia voltada para a atividade turística. Os hotéis e pousadas já estão com 100% de ocupação. A gente quase que dobra o número de colaboradores na pousada. São garçons, ajudantes de cozinha, camareira. Até na recepção a gente reforça o atendimento. A gente chega a contratar 10 pessoas a mais. E é aqui, pertinho do Rio Paraguaçu, que a FLICA vai completando 9 anos. Esse tempo todo já fez do evento um marco na história de Cachoeira. 200 autores nacionais e internacionais já passaram por aqui desde a primeira edição. É gente que vem não apenas para divulgar as suas obras ou participar de debates literários, e sim para inspirar quem vive na pacata cidade do Recôncavo a fazer da leitura um hábito do dia a dia. A FLICA vem fortalecer ainda mais essa imagem, esse cenário vivo, desse museu vivo que é Cachoeira. É também que as pessoas que andam pelas ruas históricas da nossa cidade vivenciam não apenas um pouquinho do passado, mas entram literalmente no túnel do tempo. E a literatura, perpassando isso durante a Festa Literária Internacional de Cachoeira, fortalece ainda mais essa imagem. Visitar a FLICA nesses próximos 4 dias é um programa imperdível. Agora você imagine viver a festa literária, a maior festa literária do Norte e Nordeste. É isso que Camila faz nos últimos 2 anos, né, Camila? Ela é nascida aqui em Cachoeira, é jornalista, mas lá no passado, em uma dessas FLICAs, você teve um momento para nunca mais esquecer. Eu tive a honra em 2013 de conhecer o autor e jornalista Laurentino Gomes, com o autor da trilogia 1808, 1822, 1889. Sempre fui fã do trabalho dele e acabou se tornando uma referência para mim como jornalista. Continua sendo uma grande referência, admiro muito, foi uma experiência incrível e agradeço muito a FLICA por poder me proporcionar essa experiência. As portas da Igreja da Ordem Primeira do Carmo vão se abrir para receber o público da FLICA. Esse é o principal acesso dessa festa literária aqui de Cachoeira. Não tem mais banco nenhum na igreja, porque até domingo, nada de missa. Esse é o espaço para os livros. Emanuel Mirdá, chega aqui, Emanuel, é coordenador geral da FLICA. Sim. Aqui então vão ficar livros, autores para o autógrafo, como isso, é que é? A livraria oficial do evento, do lado direito, do lado esquerdo a gente tem as editoras baianas, mais à frente ali a mesa de autógrafos e esse espaço maravilhoso de Cachoeira, esse sítio histórico, vida. Se a gente caminhar, a gente vai chegar ao claustro. Sim, que é... Vamos até lá então? Onde acontecem os principais debates literários, as grandes discussões acaloradas, os momentos emocionantes da FLICA. Nossa equipe está aqui hoje fazendo a montagem,
né, para deixar tudo nos trinques para esse encontro do público na quinta-feira, até domingo. E o que, que tem de novidade esse ano? A geração Flica, que é voltada para o público jovem, é próximo daqui, pertinho, no Museu do IFAM. E aqui no claustro, com a curadoria da Kátia Borges, a gente tem a novidade da estreia da literatura de cordel, com Braulio Bessa e Antônio Barreto. Tem a novidade das histórias em quadrinhos, pela primeira vez na Flica. E a novidade da mesa com temática LGBT, que ia mais. Nessa era em que o conhecimento é tão criticado, a gente tem um evento de cultura que valorize a informação, que valorize a difusão do conhecimento, isso é importantíssimo. E Cachoeira, com esse povo aberto, esse povo festivo, ninguém melhor que um baiano para dar uma festa. Então, baiano sabe fazer festa. Sabe fazer festa e não seria diferente, com certeza. Lindo demais. E tem um ditado que diz o seguinte: na Flica, quem escolhe os autores é a cidade de Cachoeira. Pois bem, olha só, você está chegando agora, fique à vontade.